Continuando. Os bruxos da minha família. É um moço que nos conta. Eu sempre tive tudo do bom e do melhor. Estudei em boas escolas, tinha tudo que uma criança da minha idade poderia querer. Eu sou baterista e sempre foi o meu sonho ser um baterista reconhecido dentro do mundo do rock. Sempre fui uma pessoa rebelde, só andava de preto e até hoje eu ando. Porém, jamais poderia imaginar que na minha família tinha bruxos da pesada. Quando eu tinha 14 anos, tive uma ideia muito insana de querer fazer um pacto com Lúcifer. Eu nunca tive medo de nada. Fiz todo o ritual, claro que eu pedi para ser famoso e ter muitas mulheres. Fui numa encruzilhada e chamei o nome dele 3 vezes e nada. Depois, no segundo dia, chamei de novo e nada. Meus pais fizeram uma viagem para a Itália. Estava eu sozinho em casa e lá vai eu ouvindo Marilyn Manson. Isso era por volta das 2 da manhã, quando de repente as luzes começaram a acender e apagar sozinhas. Eu não liguei para isso, pois achei que era até normal e continuei ouvindo o som até que de repente senti um cheiro forte de enxofre. E eu me perguntei: nossa, eu tinha tomado banho e ainda tô fedendo? Nossa. Aí uma pessoa falou que não era só eu. Que pessoa? Aí uma pessoa falou que não era só eu. Eu perguntei quem era a pessoa. Hã? Aí eu ouvi uma voz, porque ele estava sozinho em casa. Então acho que ele ouviu uma voz, alguém, uma pessoa falou que não era só eu que estava fedendo, é isso? E eu perguntei quem era. Quem estava falando aquilo? E essa pessoa, essa voz respondeu: sou Lúcifer. Já sabia sobre você. Porque você, sem saber, tem 4 pessoas da sua família que são bruxos ou eram bruxos e você herdou todo o dom. Você é médium. Já realizei um pedido seu e realizarei o outro. Você tem certeza do que você quer? A voz falou isso. E eu falei: sim. E aí o Lúcifer falou: porém, tem uma coisa que você tem que fazer. Você tem que me dar uma pessoa em troca. E eu falei: não, para tudo isso eu não vou fazer. Posso até dar minha alma para você, mas eu não quero matar ninguém. E ele respondeu: sua alma já é minha, muito antes de você nascer. Os bruxos da sua família já a tinham dado para mim. Bom, esse Lúcifer aí era um cara normal. Até que ele era legal, eu não tinha medo dele, não. Então, depois de tudo, eu fui dormir, né? Claro, porque não é todo dia você tá, bate um lero ali com o Lúcifer, né? Ele combina, beleza, tua alma, não. Fui dormir e quando eu acordei, falei para mim mesmo que foi tudo um sonho. Errado. O fedor ficou dias no quarto, tanto que até deu tempo dos meus pais chegarem da Itália. Uma amiga da minha mãe, que era kardecista, falou para ela que eu estava fazendo coisas que não era para fazer. Então minha mãe me perguntou e eu respondi que sim, que eu andei fazendo mesmo, ou tentando fazer um pacto com o diabo. Só que eu ri e falei: ah, mãe, eu tô brincando, nem sei o que é isso. E ela disse: não sei não. Tempos depois, já com 16, tá vendo? Molecada, antes de 16, com 14 anos, quer fazer esse pacto com o diabo. Já com 16 anos, eu estava na rua e vi uma mulher linda. Não aguento ver uma mulher loira. Ai, meu Deus. Nem perguntei quem era e já ficamos. Como assim? Você encontra a mulher na rua e sai beijando? Ficou já com a pessoa? Bom, foi muito bom, só que depois eu me assustei, pois ela respondeu: eu sou a Pombagira cigana e o seu desejo está completo. Mas como? Tipo, é uma pegadinha? Eu nem sei quem é a pessoa, eu não aceitei, não tô sabendo, só fiquei com a moça na rua, agora já completou isso. Depois disso, até hoje eu. Ah, então aí deu certo o pacto, então. Ele ficou com a Pombagira na rua e deu certo o pacto, é isso? Depois disso, até hoje estou pegando geral. Novinha, coroa, olha o que eu quiser, beleza? Só que a minha vida também nunca mais foi a mesma.
Minhas coisas ficam todas no meio do caminho. Eu tenho uma tatuagem do diabo que eu fiz na mesma época do pacto. Falo uma coisa para quem vai fazer. Tenha certeza do que você quer, pois não tem volta mesmo. Ah lá, fica a dica, fica a dica. Gente do céu, jura mesmo? Até assim. Bom, mas fica a dica, não tem volta.